Senhor Jax, por acaso o senhor já decidiu sobre quem vai assumir o cargo de gerente assistente? Por enquanto, é entre o Steel e você. Steel Rubin, o cara novo? Sabe, o Steel não tem medo de tomar decisões difíceis. Eu também sou capaz de tomar decisões difíceis. Eu te aviso, Christine, assim que me decidires, tá bem? Você poderia me ajudar? Por favor. Tudo bem. Temos uma velha senhora pedindo prorrogação no pagamento da hipoteca, mas teremos que despejá-la da própria casa. Parece que já lhe demos duas prorrogações. É uma decisão difícil. Você decide. Outra prorrogação do seu empréstimo está fora de questão. Onde é que eu vou morar? Eu realmente sinto muito. Eu nunca implorei por nada. Mas agora, eu lhe imploro. Eu lhe imploro. Por favor, não. Eu não posso. Guarda! Você me envergonhou? Lá! Logo será você quem virá implorar a mim. Tem um espírito maligno pra você. Alguém te amaldiçoou. Nos três primeiros dias, Lamia aparece como um perverso espírito que atormenta suas vítimas. Depois disso, viria pra te levar. E pra onde iria me levar? Vai arder por toda a eternidade no inferno. Tá bom. Bem que está bem. Você está bem, não é? Como é que eu me livro disso? O que você decidir, decida até de manhã.